Boa tarde a todos, vocês já estão curtindo, compartilhando e acompanhando o programa Conexão, programa da Prefeitura Municipal de Taps. Hoje nós estamos aqui para destacar um importante e bacana evento que vai ser realizado nesta sexta-feira, aqui mesmo, na paróquia Nossa Senhora do Carmo, que é o Canto pelos Rincões. Um evento da Celulose Rio Grandense, em parceria com a Prefeitura de Taps, que vai trazer um grande recital lírico para toda a população tapense. Ele é totalmente aberto ao público, ele é gratuito e vai ter a presença musical da Andiara Mumbaque no soprano e do André Carrara no piano. Portanto, estão todos convidados a virem nesta sexta-feira, a partir das 8 horas da noite, prestigiarem esse grande evento, Canto pelos Rincões, esse recital lírico que tem o apoio da Prefeitura Municipal e que hoje a gente faz o convite para vocês participarem, principalmente vocês que assistem e compartilham conosco o nosso programa Conexão. A gente vai conferir agora na nossa edição a versão dos músicos Andiara Mumbaque e também do André Carrara, para vocês já irem curtindo e acompanhando o espetáculo que nós teremos aqui nesta sexta-feira, a partir das 8 horas da noite.